todos, muito boa tarde e sejam bem-vindos ao último workshop nesta que tem sido a segunda edição do evento relacional dos Dias do Profissional. Neste workshop pode contar com o tema Aplico Microcimento com a Cécil. Para me ajudar tenho aqui hoje dois especialistas, tenho o Paulo Gonçalves da Cécil e tenho o Carlos. Sejam muito bem-vindos. Obrigado. E obrigada por estarem aqui hoje connosco. Muito obrigado pelo convite. É sempre um gosto participar convosco nestas iniciativas. Paulo, este tema é muito requisitado pelos profissionais e também surgem muitas dúvidas quanto à aplicação do microcimento. E é exatamente isso que nós hoje vamos aqui tentar revelar, mostrar as técnicas e os segredos, talvez, para aplicarmos corretamente o microcimento, certo? Isso mesmo. Não há muitos segredos. É só seguir os passos corretamente, as indicações que vêm descritas nos nossos manuais de aplicação, que podem consultar quer nos vossos meios, né, no vosso site, quer nos nossos, com certeza. E se seguirem um pouco aquilo que vamos aqui demonstrar hoje, corre sempre em princípio bem. Vai correr bem. Nós temos aqui algumas amostras atrás. Há bocado o Paulo dizia-me, apesar de serem todos, são cores diferentes, mas são dois produtos que temos aqui em cada cor, certo? Sim, são duas texturas diferentes que temos, não é? Portanto, com o microcimento nós conseguimos obter uma textura mais rústica, mais rugosa, como nós chamamos, ou mais lisa. A mais lisa é a mais requisitada, sem dúvida. É a mais requisitada, depois, mais tradicional. Sem dúvida. Estão disponíveis 15 cores de catálogo e é possível ainda assim fazer afinações para outras então cores. Então é possível escolhermos a cor que nós quisermos para o microcimento? É um pouco assim. É um pouco assim. Como se fosse uma tinta. Quase igual. Não é bem a mesma coisa, mas sim. Podemos dizer dessa forma. Muito bem. Por onde é que começamos, Paulo? O Carlos é a pessoa que nos vai ajudar aqui com a aplicação, não é? Isso mesmo, isso mesmo. Bom, Carlos, o microcimento, em primeiro lugar, convém esclarecer que é uma solução de revestimento contínuo, que pode ser aplicada em paredes ou em pavimentos, tem esta panóplia de escolha, existem depois uns outros acabamentos especiais que poderemos revelar no fim, as patines, uns acabamentos mais brilhantes, e portanto ele pode ser aplicado em continuidade nas superfícies horizontais e verticais. Esta é a grande diferenciação que o sistema de microcimento tem face a outros tipos de revestimentos. Podemos ter a mesma leitura em pavimento ou em parede. Muito bem. A sequência de aplicação, que é o que nos traz aqui hoje e o esclarecimento de algumas questões particulares sobre a aplicação, são muito relevantes para o sucesso da aplicação, como aliás todas as soluções dependem muito da boa aplicação, da boa prática, claro, e dos cumprimento. Produtos que são utilizados também, não é? Com certeza, dos produtos, não é? Nós procuramos fazer o melhor, não é? E apresentar os produtos nas devidas condições e com as características adequadas a cada fase, a cada finalidade que cada um deles tem. Muito bem. E, portanto, também antes de começar, só dizer que o microcimento pode ser aplicado sobre diferentes tipos de suporte, ou seja, sobre diferentes tipos de superfícies. Nós vamos usar aqui um painel de madeira, que aliás eu posso levantar até para se ver melhor. Um painel de madeira normalíssimo. Eu levantei este lado, precisamente para mostrar que é o painel tal qual nós podemos adquirir ou encontrar num sítio qualquer, sendo que este lado do painel já tem aplicado um primeiro produto que é o necessário para o começo dos trabalhos. O chamado primário. O primário, precisamente. O primário, que já agora posso mostrar aqui, é o MicroArt AD21. Uhum. É um primário que serve para homogeneizar a absorção dos suportes. Numa situação destas, em que temos um suporte bastante regular, até poderia ser dispensável a utilização do primário. Mas podemos dizer que, em todas as circunstâncias, ele não se perde nada se o utilizarmos. Garantimos que o que vamos aplicar a seguir, que é a primeira argamassa que compõe o sistema, vai ter uma secagem mais uniforme. Portanto, sobre este suporte ou sobre outros suportes como rebocos ou betonilhas ou cerâmicos existentes ou gesso cartonado, entre outros suportes onde é possível aplicar, se usarmos o primário primeiro, vamos ter a garantia de que temos uma boa absorção, uma absorção regular da superfície. Da primeira argamassa. E, portanto, a primeira argamassa vai ter um comportamento mais uniforme. E, Paulo, antes de aplicarmos o primário, é preciso termos em conta a limpeza do sítio onde vamos aplicar? Sim, muito importante. Sempre ter os suportes limpos, desengordurados e, portanto, devidamente aptos a receber
O primário. Portanto, sem matérias instáveis, sem desagregações, devidamente sólidos, ok? E o primário pode ser aplicado com um rolo normal? É, o primário é aplicado com um rolo. Nós temos aqui um rolo de pequenas dimensões, mas naturalmente numa área maior poderemos usar um rolo de maiores dimensões, com pelo curto. E, portanto, foi com este rolo que já fizemos aqui a aplicação prévia deste primário, que secou. E secou rapidamente. Sim, sim, secou. Ao fim de uma hora e meia, duas horas, temos a superfície perfeitamente apta a receber a primeira camada. É. Então vamos a isso. Nota-se perfeitamente que temos aqui uma superfície colante, não sei se queres experimentar. Sim, ainda okay. Cola um bocadinho. É, não é? Portanto, está exatamente na Mas significa correta. Que está seca, está apta para levar a primeira argamassa. Precisamente. Ok. Precisamente. Portanto, primeira argamassa, vamos chamá-la pelo nome MicroArt MC01. Uhum. É a argamassa de base para iniciarmos a aplicação do microcimento. São argamassas bicomponentes, ou seja, dentro desta embalagem nós temos dois componentes, um componente líquido e um componente de pó. Muito bem. E vamos misturar estes dois componentes nesta mesma embalagem e obter a argamassa com a textura adequada para fazer, então, a primeira aplicação. O Carlos Ameiro vai fazer, então, esta mistura. Força. O Sr. Carlos é quem é aqui hoje o especialista na Atmis. Exatamente. Até os óculos. Eu aqui desejosa do ver de óculos. Posso ir adiantando que as embalagens disponíveis, nós temos esta embalagem de 3 kg, é a mais pequena. Uhum. E depois temos também o produto disponível em embalagens de 12 kg. Naturalmente, para áreas maiores, devemos escolher uma embalagem... 3 kg dá mais ou menos para quantos metros quadrados? Conseguimos saber isso? Muito pouco. É, dá para 2 metros, talvez, 2 metros. 2 metros quadrados? Sim, depende da espessura que vai ser aplicada. A espessura, nós já vamos falar dela, depende da ferramenta que vamos utilizar, mas será usada para pequenas situações. Ok. Quando tivermos uma área maior, teremos então os baldes maiores de 12 kg. É importante dizer-se que existem estes formatos tão pequenos, e até na gama líquida, que vamos havermos de falar nela, embalagens tão pequenas, precisamente para evitarmos fazer misturas, andar a dosear estes componentes, andar a pesar estes componentes, uma parte do líquido. Assim, não. Temos a certeza que está sempre certo. Exatamente. E, portanto, misturamos sempre tudo. É isso que o Carlos vai fazer agora. Muito bem. Colocamos primeiro o líquido? Sim. Como em todas as misturas, deve-se colocar sempre primeiro o líquido. Isto não é apenas no microcimento, é uma regra geral, não é? Muito bem. Vamos colocar a parte de pó. Força. E agora procedemos à amassadura. Vou ajudar aqui ao meio, fazer para aqui o balde. Esta é a parte que vamos silenciar, porque Exatamente. Agora vai haver barulho, ninguém nos vai ouvir. Lavar a ferramenta, muito importante. Uhum. Criar aqui algum espaço.
Pronto, já temos então a argamassa amassada, a primeira argamassa amassada, MicroArc MC01. Vamos então proceder à aplicação da primeira camada. Muito bem. Esta camada é aplicada com uma talocha denteada, com dente de 3 mm, é o que é recomendado, para deixarmos uma camada com espessura final que terá entre os 3 e 4 mm, dependendo um pouco da inclinação que o instalador dá à talocha quando está a aplicar. Uhum. O que nós recomendamos é que, por exemplo, em pavimentos tenhamos uma espessura um bocadinho superior, para termos uma camada um pouco mais resistente, e em paredes pode reduzir-se essa espessura. E, portanto, naturalmente o rendimento da argamassa Mas também vai ser um bocadinho maior. Mas mesmo para o chão é recomendado 3 mm? Acima de 3 mm. Para o chão, pavimento... Portanto, para paredes recomenda-se os 3 mm, para chão um pouco mais. Sim, 4, 5, vá, que seja. E, portanto, essa espessura depende da técnica que é utilizada pelo aplicador, da inclinação que ele dá nesta talocha. Muito bem. O que é relevante dizer? A talocha denteada usa-se não só nesta camada de microcimento, mas como noutras situações na construção, em que queremos fazer barramentos armados, para garantir que a rede que vamos incorporar, que é a armadura, o reforço desta camada, fica a meio da espessura. É assim que ela reforça convenientemente essa camada. E, portanto, se nós dermos esta camada com esta talocha, estamos a garantir uma espessura uniforme e isso vai nos permitir encostar a rede de fibra de vidro. E que ela fique também uniforme. Exatamente, e que fica precisamente em cima deste denteado que aqui está. Muito está bem? Bem? Falando da rede, a rede é este rolo que aqui está, portanto, uma rede de fibra de vidro com 90 gramas de peso, 90 gramas por metro quadrado, cerca de 90 gramas. E uma quadrícula que tem aproximadamente 4 por 5 milímetros. Nós já temos uma rede pré-cortada, à dimensão aqui deste nosso painel. Já recortámos antes de vir para aqui. Exatamente. Já temos o material todo certinho, também para não perdermos tempo. Isso. E vamos encostar aqui a rede. Note-se que apenas vamos encostar e esta passagem da liçosa com o lado liso, não com o lado denteado, naturalmente, claro, se não puxa. Serve apenas para encostar a rede, para garantir que ela não se vai deslocar. E Muito desta bem. Forma fica aqui a aguardar a secagem, o endurecimento desta camada, para depois então podermos aplicar a segunda camada e garantir que a rede fica no meio da espessura. Muito okay? bem. Agora, à moda das aulas de culinária, nós já temos um painel já preparado. Com esta fase devidamente seco, que agora vamos trocar. Mais ou menos este. Quanto tempo é que isto demoraria a secar? Bom, isto, à partida, se quisermos fazer um trabalho seguido, podemos aguardar umas 3 horas, 4 horas. Vamos imaginar que temos uma situação de uma parede que queremos revestir e ela não é muito grande. Começamos a aplicação ao início da manhã. No final da manhã, em princípio, já teremos a superfície suficientemente seca para levar a segunda argamassa. Para levar a segunda argamassa e ao início da tarde começar a fazer a segunda aplicação. Portanto, Muito bem. Temos esse timing disponível para fazer o trabalho. Dá perfeitamente para avançar bastante. Exatamente. Agora, se tivermos, por exemplo, uma aplicação muito grande, podemos avançar com esta camada, deixar secar perfeitamente para o dia seguinte ou para passar 2 dias, não há problema nenhum com isso, e a seguir aplicar a próxima camada. Está bem? Muito bem. Então, a que já temos aqui preparada é essa mesmo. Não é? Aqui está. Portanto, estamos a ver que o aspecto é exatamente o mesmo, mas agora isto já está devidamente endurecido. E com a mesma argamassa, vamos então aplicar agora nova camada em cima. Sendo que esta camada agora é aplicada com o lado liso da talocha, não com o lado denteado. Assim fica garantido que a rede está no meio e esta camada cobre completamente e disfarça totalmente a rede. Se houver situações onde às vezes acontece, devido à espessura que o aplicador pretendeu deixar
naquele caso concreto, em que a quadrícula ainda assim se veja depois da secagem desta camada, podemos aplicar mais uma camada para garantir... E se sobrar massa da primeira camada que nós fizemos, podemos reservar e guardar? Não. As argamassas têm um tempo de vida, depois da amassadura, relativamente curto. Ou seja, nós podemos amassar o produto e utilizá-lo ali durante uma hora, coisa que valha, depende um pouco das condições atmosféricas. Claro. Em tempo quente, as argamassas tendem a endurecer mais rápido, a secar mais rápido. Em tempo frio será o contrário. E, portanto, não vamos guardar este produto para, da parte da tarde, fazer a aplicação, porque ele já não vai ter condições para ser utilizado novamente. Exatamente. Muito bem. Nem tapamos se... a nossa rede, temos a segunda argamassa. Isso. Já agora, que falamos sobre esse tópico, nem se recomenda, tampouco, misturar aqui água para amolentar a argamassa. Pois. Não, nem pensar. Tirar as propriedades. Exatamente. Todas. Está bem? Pronto. Então temos esta camada aplicada. E é relativamente simples. Falávamos de segredos no início. Aqui não há nenhum segredo. Até agora, parece tudo muito simples. Exatamente. E vai ser. Bom, vamos trocar da mesma forma que fizemos na fase anterior. Vamos trocar então esta placa por outra que já tem esta mesma fase aplicada e devidamente endurecida para continuarmos o processo. Muito bem. Portanto, já vamos passar para uma terceira fase. Sim. Aqui está. Ok? Devidamente endurecido. E o que é que se recomenda? Passa por despercebida. Sim. O que é que se recomenda nesta fase? Se tivermos aqui algumas imperfeições na superfície que derivem da passagem da liçosa naquela fase, pode ficar um risco daquela ferramenta, pode ficar um excesso de argamassa num sítio ou outro, podemos e devemos corrigir com uma lixa. Okay? Okay. E nós temos as lixas normais, podemos usar estas lixas manuais ou podemos usar aquelas máquinas de lixar. Que é um bocadinho mais rápido. Um bocadinho mais rápido, sim. Mas o que é importante dizer-se? O que nós vamos fazer aqui é apenas uma ligeira correção. Nós não vamos querer desgastar a camada, claro. Não vamos roubar espessura ao microcimento. Queremos apenas disfarçar esta camada, corrigir alguns defeitos. Muito okay? bem. E, portanto, a passagem é leve. Por isso, quem utilizar máquinas para fazer este trabalho deve ter o cuidado. Tem que ter muita atenção. Exatamente. Costumam perguntar-nos o tipo de lixa que usamos. O grão, sim. Sim, o grão. 120, 180, para esta fase será o ideal. Depois vai haver uma fase em que vamos utilizar novamente lixa, será outra, mas eu explico mais à frente. Aqui já não precisamos de lixar, porque esta superfície já está perfeitamente regular e, portanto, está apta a receber a segunda fase de argamassas, a segunda argamassa. Convém dizer o seguinte, enquanto o Carlos retira aqui isto, convém dizer o seguinte, esta argamassa, MicroArt MC01, utiliza-se para fazer esta base e pode utilizar-se para obtermos o acabamento com textura rústica. Falávamos no início, não é? Que temos aqui. Textura mais rugosa, textura mais lisa. Se eu quiser uma textura mais rugosa, eu vou utilizar na mesma o MC01, MicroArt MC01, que utilizei para fazer esta base, mas na cor que pretender, okay? Vou escolher a então cor. Então aqui já começa a entrar as cores. Exatamente. Até agora, independentemente da cor que tivéssemos, este era o processo. Muito era bem. A base. Claro que, se eu, à partida, já sei que quero ter um acabamento rústico, posso adquirir este produto logo na cor que pretendo, porque só vou usar o MC01, não vou usar o MC02, esta outra argamassa. E, com mais uma camada aqui, eu obtenho aquele acabamento. Muito bem. Está bem? Inclusivamente, consigo obter os efeitos característicos do microcimento, com aquelas nuances, aquelas manchas que são características, temos heterogéneas. Temos aqui alguns exemplos depois para mostrar, verdade. Não é? Exatamente. Portanto, conseguimos obtê-lo com essa argamassa nesta fase. Está bem? Portanto, será para o caso de querermos uma textura mais rugosa, chamada textura rústica. Muito bem. No entanto, o mais requisitado, aquilo que é mais vendido, mais solicitado pelas pessoas,
são os acabamentos lisos. Para se obter acabamentos lisos no microcimento, temos que usar uma segunda argamassa, que é o microarte MC02. Portanto, neste caso, se quiséssemos o acabamento rústico, era o próximo passo. Era só passo. Com esta. Era o próximo passo com a mesma argamassa. Muito bem. Para termos o acabamento liso, temos que adicionar mais esta massa. Exatamente. Muito Portanto, bem. As camadas seguintes serão feitas com esta. Ok. Está bem? Ora, qual é a diferença? Esta argamassa é uma argamassa mais fina. E, portanto, vai promover a tal textura lisa. Uhum. É a partir daqui que nós temos, eventualmente, aqui algum truque a desvendar. Vai entrar os segredos. É um bocado isso. Bem, é uma argamassa da mesma forma que a anterior, bicomponente. Muito bem. Já traz tudo aquilo que nós precisamos. O líquido com o pó. Ok? Vemos até já aqui pelo aspecto desta embalagem que isto já tem uma está cor. Está mais ou menos à cor, não é? Pretendida. Claro, claro. A cor está aqui dissolvida neste componente. E, portanto, Carlos, se quiser agitar e abrir. Nós disponibilizamos o produto nas mesmas embalagens. Embalagem de 3 kg também, ou embalagem de 12 kg, pelas mesmas razões que expliquei há bocado em relação ao MC01. Muito bem. Obras maiores, obras mais pequenas. Claro que o MC02, sendo uma argamassa muito mais fina, tem um consumo mais... um consumo mais largo, portanto, eu faço mais metros quadrados com este produto, não é? Portanto, eu com 3 kg de MC02 não vou fazer 2 ou 3 metros quadrados, vou fazer bastante mais, ok? Consegue esticar mais. Sim, exatamente, até porque tenho uma espessura muito menor de argamassa para aplicar, está bem? Bom, em termos de preparação, ou seja, amassadura, vamos fazer exatamente o mesmo. Força. Se calhar desviávamos aqui, ao contrário, não ocorra algum acidente. Paulo, até aqui há alguma coisa que costuma falhar na aplicação do microcimento e que pode gerar um problema no final? Bom, o que é mais ou crítico... Ou até aqui é tudo tão simples que não há possibilidade para... Bom, a ver, o processo é simples. Vemos que não há aqui grandes complicações. O que normalmente pode ser mais crítico é a questão da colocação da rede. Okay. E garantir que ela fica no meio da camada. É muito importante que o reforço da camada fique bem feito para minimizar eventuais ocorrências de fissuras ou outras patologias claro. Associadas a este tipo de revestimentos. E, portanto, se ela estiver colocada no meio da espessura, com a técnica que aqui explicamos, vamos garantir que está bem reforçada a camada. Há um aspecto que aqui não dá para ver, porque estamos a fazer uma área reduzida, mas que numa área maior é mais difícil. É importante, que tem a ver com a sobreposição. A sobreposição da rede. O rolo de rede tem 1 metro de largura, não é? E numa área maior eu tenho que sobrepor rede. Essa sobreposição pode ser feita com cerca de 5 centímetros. Chega perfeitamente. Ok. E para não se notar uma zona de maior elevação no sítio onde estamos a sobrepor a rede, podemos esmagar um bocadinho mais a rede na extremidade. E depois colocar a outra por cima. Para não se notar. Portanto, nunca juntar, sempre a sobrepor. Sempre a sobrepor. Ok, muito podemos importante. Sobrepor até 5 cm. Sim, sim. Muito bem. 5 cm será o ideal. Noutro tipo de aplicações em que se fazem reforços com redes, por exemplo, nos sistemas ETIX, não é? No isolamento térmico, sim. Também há sobreposições de redes, costuma-se recomendar 10 cm. No caso do microcimento, neste tipo de rede, 5 cm é o suficiente. Está bem? Muito bem. Portanto, temos já aqui os dois componentes no balde, vamos fazer a mesma coisa, a amassadura. Vamos
Oi? Soltou-se. Bem, a amassadura é um aspecto relevante para garantirmos que temos uma pasta homogénea, sem grumos. Às vezes pode identificar-se um grumo ou outro na pasta e isso pode criar um risco. Se acontecer, bem, devemos naturalmente ter algum cuidado com esta fase. Mas o Sr. Carlos já é aqui um mega profissional, portanto, grumos nem vê-los. Nunca sabe, vamos imaginar que aparecia agora um, como é que fazíamos? Bom, vamos... Aqui já fica um bocadinho mais espessa? Não. Não, ela tem uma textura bastante cremosa, esta argamassa. Bem, aqui estamos então a aplicar uma das cores, é um cinzento, talvez uma das cores mais requisitadas, é? Sim, é a cor 015 do nosso catálogo. E começa-se então a aplicação do MC02 com uma primeira camada, que também não tem assim uma técnica extraordinária, vamos ver, não é? Estamos tal como a aplicar fizemos um barramento. Até agora, uma argamassa, tal como fizemos até agora com as outras argamassas, não é? Exatamente. Não há talocha denteada, portanto aquela primeira talocha que usámos foi só mesmo para a primeira camada, ok? Aqui estamos a utilizar uma liçosa, uma talocha metálica lisa. Completamente lisa. E que tem uma particularidade que eu chamo a atenção, que tem a ver com os cantos. Os cantos da liçosa são arredondados. Isto não é um requisito obrigatório, mas dá muito jeito que seja assim, para garantir, ou pelo menos para minimizar, eventuais riscos que aconteçam ao passar a liçosa. Isto torna um bocadinho mais difícil os cantos, talvez, não? Não percebi, peço desculpa. Os cantos, é capaz de tornar um bocadinho mais difícil de fazer os cantos? Para fazer cantos existem ferramentas próprias, umas espátulas de canto. Muito bem. E que definem bem as arestas, sejam cantos interiores ou cantos exteriores. Ok. Ok? Mas, como dizia, este arredondado, este canto arredondado, garante, ou pelo menos ajuda, a que não fiquem, fiquem vincos, vincos muito pronunciados nesta superfície. Muito bem. Está bem? Isso é importante. E, portanto, a primeira camada não teve assim grande ciência, não é? Quase que até nós fazíamos, não é verdade? Sim, eu não sei se me aventurava, mas... Bom, está aqui a aplicação, então, da primeira camada. Muito bem. E agora vamos usar um painel onde esta camada já endureceu para fazermos uma segunda camada. Tempo de secagem. Eu vou já falar do tempo de secagem porque o tempo de secagem desta camada, este sim, é relevante para o aspecto final que vamos obter do microcimento. Muito bem. Até agora parece que não era muito importante, podemos deixar secar mais um bocado, não há grande problema. É verdade. A partir daqui, desta camada, o tempo de secagem é decisivo. Temos que ser mais exigentes. Exatamente. É importante para o aspecto final que vamos obter. Já vamos falar sobre isso. Muito bem. Trocamos então o painel. Temos aqui um painel já seco. E agora vamos lá então falar um bocadinho sobre isto. Aplicamos esta camada. Mais uma vez, para garantir uma homogeneidade, devemos usar uma lixa. Uhum. Ao fim de uma secagem de cerca de 3 horas, e aqui esta variação, isto pode ter alguma variação, mais uma vez, em função do tempo, em função do calor, se está mais calor, se está mais frio, as argamassas têm claro, tempos... Claro, das condições atmosféricas, se é um sítio mais úmido, menos claro, úmido... Claro, isso é relevante. Mas cerca de 3 horas depois da aplicação, nós teremos já condições para passar uma lixa. Essa lixa deverá ser uma lixa ainda mais fina, um grão de 240, 280, ok? Ok. Um grão mais fino. Não sei se disse há pouco, mas trata-se de lixas de ferro, ok? Ok. E vai apenas... Falámos só do grão, portanto, lixa de ferro, lixa de ferro para as duas argamassas. Exatamente. Portanto, para aquela que aplicámos agora e para esta que já tem a cor. Exatamente. Primeiro 120 e nesta aqui já uma de 200... 240, 280. Okay. Ou então uma lixa usada das outras. Também ok. Serve. Está bem? E porquê é que não é assim tão relevante isso? Porque lá está,
só vamos fazer pequenas correções. Não queremos tirar a espessura. Não queremos tirar a espessura. Não vamos aqui desgastar a superfície. Não nos vamos esforçar a lixar. É apenas uma breve passagem. Ok. Está bem? Tempo de secagem era um aspecto importante que íamos falar. Ao fim de 3 horas, depois de termos isto com a tal lixagem e devidamente varrido o pó, ok? Algum pó que fique, eu tenho condições para avançar com uma próxima aplicação da mesma argamassa e fazer com que esta camada que vou aplicar, de muito menor espessura, com muito menos quantidade de produto, se vá fundir muito bem com esta, que ainda está em fase de endurecimento. Já resiste bem, mas ainda está em fase de endurecimento. Claro. Ok? E essa ligação é que produz os efeitos característicos do microcimento. As nuances, as ditas nuances. Pois aqui entra a questão estética. Ou gostamos de microcimentos mais manchados, com mais nuances, ou há quem gosta, há quem prefira um microcimento mais homogéneo. Bem, um microcimento que nunca é 100% homogéneo. Mas pode ficar com menos... Sim, acaba sempre por parecer que está meio manchado em algumas zonas. É isso, é isso. E isso é característico. Há quem prefira menos manchas. Ainda assim, elas acabam por aparecer. E a técnica do aplicador, vamos já demonstrar, com a questão do, com a questão do tempo, este tempo das tais 3 horas, 3, 4 horas, vá, que seja, fazem com que as manchas se tornem mais ou menos salientes. Portanto, resumindo, se eu deixar secar isto muito tempo, esta camada, se eu deixar para o dia, de um dia para o outro, será mais difícil, com a próxima aplicação, obter a cor que nós queremos, ou as manchas. Ou as manchas, estão pronunciadas. Ok. Ok? Portanto, o tempo de secagem vai definir o acabamento que nós pretendemos, no fundo. Vai ter importância no acabamento que nós... Com a segunda camada. Sem dúvida. Muito bem. Está bem? Carlos, força. Veja-se que o Carlos está a aplicar muito menos camada, muito menos material. E agora, com alguma técnica, vai começar a obter alguns efeitos, algumas manchas. Inclusivamente, repare que eu tenho esta ferramenta que é mais pequena, é igual àquela, mas de menor dimensão, poderá ser útil para obter uns queimados diferentes, com outros efeitos, só pelo facto de ser uma ferramenta de menor dimensão. Ok? Já vamos conseguir ver isso e ver esses efeitos aparecer aqui no microcimento. Costumamos dizer que é uma fase artística. Mas é quase. É. Eu diria que aqui já não me aventurava, já não pegava na ferramenta para fazer, para tentar fazer esta fase. Lá está, uma camada muito mais fina. Com o dot. Está a ver? Neste momento, o Carlos já não está a aplicar produto. Aliás, até está a remover produto. Não é? Tirou alguns excessos. Precisamente para conseguir jogar com a massa que tem neste momento e fazer as manchas que pretende. Claro. As manchas são o resultado da fricção desta ferramenta metálica com as argamassas. E a ligação entre esta camada fresca e a outra, com a outra que já está, que já está a começar a endurecer. Não é? Já tem resistência suficiente para receber esta, mas ainda não está totalmente endurecida. Ok? Eu acho que o que pode assustar mais é que às vezes nunca sabemos muito bem como é que pode ficar o produto final, não é? E essa é uma boa questão, Marta. Porque, como é um trabalho com algum grau de estética e que depende da mão do aplicador... Claro. Nem toda a gente se aventura. Pois, mas há outra questão onde eu queria chegar, que é
o aplicador normalmente está a fazer um trabalho para um dono de obra. O dono de obra é que tem que gostar do trabalho e não o aplicador. Claro. E às vezes o aplicador gosta de uma forma, está habituado a fazer de uma maneira e não era bem essa a expectativa do dono de obra. Queria uma coisa mais manchada ou, pelo contrário, queria uma coisa mais homogénea. Mais lisa, pois. Portanto, o que é que nós recomendamos que aconteça? Engraçado, já está a ficar mesmo cheio de manchas. É, começam a aparecer. Nós já vamos mostrar. Já vamos revelar a toda a gente. O que é que nós recomendamos? Que sejam feitas amostras no local. Pois. Com os técnicos que vão aplicar. Ok? Para que o dono de obra perceba a técnica daquele executante e possa dar, ainda a tempo, uma dica ou outra de como gostaria de ver a superfície. Porque se terminar o trabalho e chegar ao fim e afinal não gosta, depois para trocar aquilo será o cabo de trabalho. Mas ainda são alguns processos. Bom, aqui já estamos a ver algumas manchas a aparecer. Okay? E com o tempo de secagem começam a aparecer mais manchas? Nota-se, poderá notar-se um pouco mais. Mas o que vai fazê-las salientar é a gama líquida, que é esse o passo que vamos dar agora. Está bem? Okay. Fizemos já esta aplicação. Mais uma vez vamos trocar aqui o painel. Vamos retirar este. Força. E vamos passar para o que já está seco. Exatamente. Vamos retirar aqui estes... Eu já estou a ver que há uns mais brilhantes, há uns mais matos. Sim, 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 sim. Já vamos falar sobre isso, que é precisamente agora esta fase. Esta fase que é a fase dos produtos líquidos, da gama líquida. Aqui acabaram-se as argamassas, está bem? Portanto, já fizemos a aplicação das duas argamassas, MC01 e MC02, obtivemos manchas. As manchas deste painel que trocamos agora já são diferentes, claro, do outro. Cada aplicação é uma aplicação. E o que até vamos fazer... mostrar como é que este está. Sim, claro, claro. E o que vamos fazer agora é então passar para a fase de proteção, a gama líquida do microcimento. E o que é que podemos ter nesta situação? Podemos ter dois tipos de verniz. Verniz tipo acrílico ou verniz poliuretano. Se for acrílico, pode ser mais brilhante ou acetinado. Se for poliuretano, só que há uma tipologia. É deste género que temos aqui, não é? Isto do preto. Isto está assim... deste género. Sim, mas eles são todos, os que aqui estão aplicados, são todos verniz acetinado. Este talvez seja o mais brilhante. É a cor que lhe está a dar esse efeito do maior brilho. Porque, na verdade, nós utilizamos verniz acetinado em todos eles. Ok? Muito bem. Mas às vezes. Pode ser também das uma luzes. Cor, é, e as luzes também. Então, tudo isso interfere depois na experiência que temos a olhar para a parede. Bem, mas como dizia, são então vernizes acrílicos ou poliuretano. Nós aqui vamos demonstrar a coisa com o acrílico. Sendo que. Para um ou para outro, nós devemos sempre utilizar um selante prévio, ok? Ok. No caso do verniz acrílico, que é este que está aqui, nós usamos o primário, o selante MicroArt AD91, ok? Uhum. E, portanto, é este que nós vamos aplicar aqui. Se fosse o poliuretano, seria este, que é bicomponente, e o selante era este, o AD92. Sendo uma zona mais úmida ou menos úmida, não tem nada a ver o tipo não, de verniz que escolhemos? Não, a escolha do verniz tem a ver com o tipo de utilização que tem. Em paredes, nós podemos usar sempre o acrílico. Normalmente as pessoas preferem o acrílico. Mas em pavimentos, devemos escolher um verniz de maior resistência ao desgaste. Okay. E um verniz de maior resistência ao desgaste será de base poliuretano. Okay? Muito bem. Portanto, seria este a utilizar. Finalmente, ainda existe uma cera, já agora ficam apresentados os produtos de gama líquida, uma cera que faz manutenção. Eu posso, ao fim de algum tempo, aplicar uma cera num pavimento e dar-lhe um novo aspecto. Uma nova vida. Exatamente. Pronto. Para a demonstração que aqui vamos executar, vamos utilizar o selante do verniz acrílico. E com esta aplicação já vamos ficar com a noção do aspecto final do microcimento. Porque, fim ao cabo, o outro vai ser só a proteção, não é? Exatamente. O verniz que aplicaríamos a seguir é apenas uma camada protetora que deve ser aplicada em pelo menos 3 de mãos para garantir uma boa selagem, uma boa proteção da superfície. No entanto, em termos de aspecto final,
aquilo que vamos ver agora, depois da aplicação do Slant, é o que já resulta no fim do microcimento aplicado. Muito está bem? Bem. Portanto, se for necessário passar uma lixa novamente, passamos, se houver um defeito ou outro, apenas para fazer uma breve correção, e a seguir avançamos com a aplicação do Slant. Aqui não há grande questão em termos técnicos, portanto, temos um produto que está pronto a utilizar, é só abrir o balde e iniciar a sua aplicação. Este também tem vários tamanhos? Sim. Bem perguntado, porque eu estava a me esquecer de falar nisso. Sim, estas embalagens, como vemos aqui, temos tudo em 1 litro, em quantidade de 1 litro, mas elas existem todas em 5 litros também. Ok, 1 litro dá mais ou menos para quanto? Conseguimos saber? Tá, depende, eles não têm os rendimentos todos iguais. Ok. Mas vai depender muito da absorção que tivermos em causa. Por exemplo, se tivermos um liso ou se tivermos um rústico, temos absorções diferentes e logo vamos ter consumos muito diferentes de verniz para verniz. Okay. Mas essa informação está toda nos nossos manuais e nas fichas técnicas destes produtos. Está bem? Muito bem. Vamos lá. Portanto, um rolo pelo curto. Sim. O mesmo rolo que usámos há pouco para o primário. Agora é que as manchas se vão começar a evidenciar. É, sem dúvida. Aqui começamos a ver o aspecto final do microcimento. E a perceber se estamos a corresponder à expectativa do cliente, do nosso não é? Cliente, claro. É um processo ainda bastante trabalhoso. É, tem muitas fases. O microcimento tem muitas fases. Eu acho que é mais por aí. Mas se seguirmos estes passos direitinhos, vamos obter um bom trabalho e sucesso na aplicação. Muito bem. Trata-se de argamassas com uma grande flexibilidade, muito adaptáveis a quaisquer tipos de suportes, como falámos no início, e portanto torna esta solução muito versátil e interessante de utilizar, especialmente em reabilitação, para modernizar um interior de uma casa de banho, por exemplo, sem remover os cerâmicos, imagine. Quer trocar o aspecto da casa de banho de cerâmicos para microcimento, pode fazer. Se eu tiver algumas fissuras, Paulo, ou na parede ou no chão, posso aplicar mais produto para tentar tapar? Não. Ou convém? Pode? Não. Devem fazer a correção toda das patologias que houver, se for fissuras, se for perdas de aderência, outra coisa qualquer. Portanto, tudo que for diagnosticado em termos de problemas no suporte existente, devemos tratar primeiro. Com produtos próprios para o efeito. Claro. E depois então avançar com a aplicação do microcimento. Muito bem. Tá bem? Espetáculo. E portanto, este é o aspecto final do microcimento mais corrente, mais requisitado, ok? Vamos dizer assim. Eu penso que ainda teremos 5 minutos. Sim, para falar. Sim, ainda temos tempo. Ok, então vamos mostrar aqui uma novidade em termos de acabamentos possíveis no microcimento. Além das 15 cores falámos no início, nós desenvolvemos agora uns acabamentos que são aos quais chamamos patina, que são os acabamentos metalizados, semi-transparentes e que são aplicados só em paredes, portanto, não se utilizam nos pavimentos, okay. Aplicando-se sobre qualquer das cores. Diga, por alguma razão? Não têm a mesma resistência ao desgaste. Ok. Okay? E, portanto, serão só para parede. Aplicam-se sobre qualquer cor das 15 ou uma cor afinada que escolhamos. E ao aplicar esse acabamento semi-transparente, temos um efeito diferente. Com 3 acabamentos possíveis, eu agora vou só dar aqui um passo para chegar aqui a estes produtos, com 3 acabamentos possíveis, um dourado, um bronze e um prateado, sobre qualquer das cores, nós vamos ter N combinações de efeito de platinado. Exatamente. Exatamente. Portanto, nós vamos escolher aqui o bronze, acho que acertei, estava ali estrategicamente colocado por cima, para aplicar aqui sobre uma cor mais escura. E perceber... Portanto, em qualquer cor, nós poderíamos utilizar este produto. Exatamente. Exatamente. E vamos aplicá-lo sobre uma cor escura. Uhum.
da nossa gama e vamos perceber o efeito interessante com que isto vai ficar, está bem? Uma nota importante. Não era preciso nenhum primário, não é preciso... Exatamente. Uma nota importante sobre a aplicação. Este produto aplica-se sobre o selante do verniz acrílico, ou seja, aquele selante que aplicamos ainda agora. Ok. Está bem? Portanto, sobre ele vamos aplicar o... Fazer a limpeza, não é? Desengordurar. Sim. Com certeza. Tem que estar seco, tem que estar limpo, isento de poeiras. E sobre esse selante, sobre a camada de selante, vamos aplicar a patina. Muito bem. E depois de secar a patina, então vamos avançar com o verniz final para fazer a proteção final da superfície. Vamos ver como é que vamos fica. Lá ver o aspecto. E deste temos quantas cores, Paulo? Três. Três cores. Talvez mexer, não sei. Tá bom. Esse tá bom. Precisa de ajuda? Não. Isso. Boa. É mesmo brilhante. É. Agora veja, com uma pequena quantidade, não se aplica uma grande quantidade de produto. Estou a perceber o efeito transparente. Acaba por dar cor, mas as manchas que estão por baixo evidenciam-se. Exatamente. E este acabamento, a patina, vai acabar por ficar mais concentrada nos sítios do que noutros e cria esta dispersão tão, tão interessante, como vamos poder observar. E repare, sem grande técnica também, não é? Não há aqui uma coisa extraordinária. Eu diria que, se há segredo no microcimento, é aquela fase que falámos no MC02 para a obtenção das nuances e claro, da boa ligação entre as duas camadas de MC02 que aplicámos. Também okay? É preciso ter também alguma experiência. Sim, aí para sim. Conseguir aí sim. O é importante final. A experiência do aplicador para chegar bem, no fundo, acaba sempre por, se seguirmos todos estes passos, acaba sempre por ficar bem. Podem não ficar exatamente da forma que se calhar que nós queríamos. Pois. Ou com menos manchas, ou menos manchas. Precisamente. Mas depois o resto dos passos são todos muito simples. Ok? Portanto, uma camada muito fina. Sim, muito, muito fina. Isto tem uma utilização de material muito baixa. Ainda deve ter um bom rendimento, uma lata destas. Excelente rendimento. Não me pergunto novamente o rendimento, porque eu não sei de cor. Mas sim, temos um rendimento muito bom nestes produtos. E vejamos, eu até vou fazer aqui alguns movimentos para se perceber os efeitos de brilho que... À medida tem. Que seca, vai ficando com outra cor ou fica sempre assim com este aspecto? Sempre assim. Okay. Sempre assim, com este aspecto brilhante. E, obviamente, sobre isto vamos aplicar vernizes, não é? Como falámos, para a proteção final. Sim, para a proteção final. E o verniz não vai interferir. Em termos de manutenção é exatamente a mesma coisa. É. É a mesma coisa e, portanto, pode utilizar-se eventualmente uma cera mais à frente, mas repare, este acabamento em particular só se usa em paredes. Portanto, a manutenção também não é muito frequente. Normalmente, quando falamos de manutenção, estamos mais a referir-nos aos pavimentos, porque exato. Tem uma utilização mais intensiva, não é? Não é o caso aqui nas patines. E, portanto, obtemos este tipo de aspecto. Tenho aqui um outro exemplo com... De outra cor, não é? Um dourado. Com a patine dourada, já seca. Está a ver? Mantém-se aqui os efeitos de brilho. Também com uma cor escura por baixo. Sim, também com uma cor escura. Normalmente as cores escuras com as patines acabam por ter uns efeitos mais interessantes. No entanto, obviamente, podemos utilizá-lo com qualquer combinação de cores. Claro. Que temos na nossa gama. Está bem? Paulo, estamos a chegar ao fim do nosso workshop e também do nosso evento. Alguma coisa mais que queira dizer para passar aos nossos clientes profissionais sobre este tema do microcimento? Algumas dúvidas frequentes que queira esclarecer aqui em direto? Bom, eu penso que seguir os passos de aplicação e
fazer experiências, para quem nunca fez, fazer uma pequena experiência numa área mais pequena é até sempre melhor. Até como fizemos aqui agora, não é? Exatamente, exatamente. Por exemplo, fazer assim, já aconteceu muitas vezes nós formarmos equipas, como fazemos, e a primeira obra que vão fazer, costumam dizer, vou fazer primeiro em minha casa. É uma boa ideia. Claro. Fazer primeiro em sua casa, assim, se errarem, estão em sua casa. E depois, vocês então, têm sítios mostrar... para formação ou não? Sim, nas nossas instalações nós damos formação prática, teórica e prática, deste e de outros sistemas aos nossos clientes e parceiros. E portanto, aquilo que sugerimos é que, de facto, pratiquem, especialmente aquela parte das nuances, da obtenção das manchas, e façam sempre uma amostra, quando estão a orçamentar um determinado trabalho, façam sempre uma amostra ao cliente final antes de avançarem com o trabalho definitivo. Claro, para ter noção que este trabalho não é assim tão linear, não Exatamente. É? Exatamente, porque nós mostramos isto que está aqui, com estas manchas todas, e pode haver aqui pessoas que ficam maravilhadas, e pode haver outras que dizem assim, não, eu não gosto tanto assim, preferia uma coisa mais homogénea. Claro. É natural, é o gosto, estamos a falar de gostos, os gostos não se discutem, não é? Não se discutem, como Pronto. Se costuma dizer. E portanto, o aplicador tem que ter essa sensibilidade perante o seu cliente, não é? Paulo, obrigada. Carlos, obrigada também por ter vindo. Foi uma peça fundamental aqui no nosso workshop. Obrigada mais uma Era vez. Era essa, foi um gosto. Obrigada a si que nos esteve a acompanhar durante o direto, durante todo o dia de hoje. Chegámos ao fim da nossa segunda edição do evento relacional dos Dias do Profissional. Queria agradecer a todos os clientes que nos visitaram aqui na loja de construção na Leroy Merlin de Sintra. Temos muitos clientes que estão aqui a assistir agora no presencial, portanto agradecer também aos clientes que estão aqui neste momento, agradecer a todas as marcas que estiveram presentes neste evento e a si que nos esteve a acompanhar, obrigada, fique atento porque brevemente vamos ter mais novidades e muito possivelmente mais dias dedicados ao nosso cliente profissional. Obrigada e até à próxima.